Hoje, dia 21/9, são 4:16, canal Papa Légua, Rubem Rocha, cidade de Macaíba, no centro de Macaíba, parado. Ainda não começou o movimento. Algumas pessoas aqui no cafezinho do Bechó, melhor café da cidade. Comandante Nandinho. Papudim lá na praça. Tudo parado. Fazenda Real. Pô, lado da BR. Pega o lado que não tem trânsito. Subi aqui pra fazer direito aquele dia. Eu caí. É o Cláudio Gás. Mais uma pedalada aí. O tempo tá frio. É isso aí. Tirar o pé de ferro. BR-226, a localidade é Cajazeiras, são 6:09 e a barraca é a barraca da Eugênia, barraquinha top aqui na localidade de Cajazeiras, e a Eugênia é essa figura aí, carismática. Olha, olha, disseram que não tinha? Não tinha, mas tem, cabaço. Olha. A planta do cabaço. Sabe o que arranjo sou eu? Isso é pra fazer chá pra quê? Pra fazer chá pra quê? Pra se animar, né? É. Cláudio Gás tá dizendo que... É pra se animar. Pra o chá do cabaço serve pra se animar. Demais, amigo. Brincadeira, né? Aí, ó. Dá casamento. Tem raiva, tem solda, tem broa. Beijou. Olha, isso aqui é o responsável por muitos casamentos aqui de Cajazeira. Esse rapazinho aqui. É ou não é? É sim. Claro. Chá do cabaço. Castanha do caju. Isso aqui é o responsável. Castanha caramelada. E o famoso beiju. Um cafezinho top aí. Ok? Eugênia. Cajazeira é uma das parceiras do canal Papa Légua Rubem Rocha.
Rodou. Ele vinha lá fora, a camisa verde dessa. 24 km. Vai acontecer uma faixa de uns 40 km, não acredito. Eu sou responsável por muitos casamentos aqui de Cajazeiras. Esse aqui é Rubi Rocha. É o nosso amigo Geronço. É organizador de vários eventos aqui. Filmando. É. E é um grande amigo nosso. Ok. Canal Papalégua Rubi Rocha. Quiser acessar lá no YouTube. Certo? Estamos aí. O canal. Você vai ver. Já tem a rodaça? Já. Encontremos mais YouTube. Bom dia, canal Papalégua Rubem Rocha, BR-304. Encontremos aqui um comandante aqui, um guerreiro, vindo de São Paulo. É o Peregrino. Peregrino Terras Estranhas lá no Terras Estranhas. Instagram. No Instagram lá dele, ok? Companheiro aqui, guerreirão aí, ó. A máquina do cara aí. E aqui é um guerreiro, viu? É o canal Papalégua Rubem Rocha. Rapaz, fazendo mais esse registro aí, ó. Primeira vez que eu tinha visto isso aqui, ó. Uma tremenda máquina. Ok? Registro inédito. Canal Papalégua Rubem Rocha. Um abraço a todos aí. Deus abençoe todos. Amigão. Já acessa lá o canal no YouTube. Certo? Canal do YouTube, canal Papalégua Rubem Rocha. E... segue lá que a gente agradece. Você vai me seguir também no meu Instagram lá, Peregrino Terras Estranhas, tudo junto. Com certeza a gente vai seguir. E aí? Valeu! E aí, ó. É nóis, galera. Valeu, cara.